Este programa da Rede Tupi de Televisão foi aprovado e liberado pelo Serviço de Censura Federal para ser exibido neste horário. Assaltado! Quando? Onde? Agora, aí na porta da sua casa. Levaram meu relógio, carro, dinheiro, levaram tudo. Meu Deus, Murilo, mas como é que foi isso? Ora, como foi, Sônia? Eu cheguei, ia descer, vieram dois caras e encostaram o revólver na minha cara. Um deles falou, me dá a chave, eu vou reagir como? Olha aí, pai, assaltaram o Murilo. Quando? Agora, em frente de casa. E levaram o dinheiro? Levaram meu carro, seu Pirajibe, meu carro! Ô, oh, diabo! Meu carro. Ah, cachorro. Ele me paga. Ele quem, Murilo? Foi ele. Eu devia ter desconfiado. E ele me avisou, Sônia. Ele me avisou, tá bom, seu Pirajibe? Que cretino. Que burro que eu fui. Mas calma, Murilo. Ele quem? O Daniel, um amigo. Amigo? Ele me avisou ontem à noite. Escuta, Sônia, esse cara apronta uma atrás da outra. Eu tô sabendo que ele tá sem carro. O carro dele foi pra oficina. Quer dizer, foi o único jeito que esse cretino, que esse cachorro conseguiu pra arrumar carro e dinheiro. E sabe por quê? Porque ele tá sempre na lona. Oi, amor. Oi, Jean. Tudo bom? Você demorou. Pois é, não consegui andar, você sabe. Oi, Carola. Eu já tô pronta. É, só que Rutinha não vai dar pra gente sair hoje, amor. E a tua mãe, como é que tá? Já dá pra aparecer? Ah, já. É? Uhum. Como é que ficou o milagre? Ah, minha, eu nunca sou. Eu tô caçoando, velho. Peraí, mas me diz uma coisa. Esse seu amigo é algum maluco, né? É um gozador irresponsável. Oba. Oi, Murilo, tá lá. Três assaltaram o Murilo em frente, levaram o carro dele. E o dinheiro? Mentira. Você já deu queixa, Murilo? Que queixa, Tereza? Foi agora. Uma boa, hein? Que queixa. Uma boa, eu vou dar. Murilo, espera. Peraí, alguém tem dinheiro aí? Que eu tô duro. Minha bolsa tem dinheiro. Deixa eu ver. Eu não tenho. Eu claro não tenho. Que não tem. Imagina se ia ter dinheiro. Eu tenho, sim. Quanto é que você quer? Uns 200 cruzeiros. Dá. Peraí, não. Sim. Toma. Obrigado. Murilo, você não acha melhor a gente conversar? Vai ficar muito dinheiro. Por que não sai assim? Murilo, espera um pouco. Ele entra bem porque... Ele sabe quem foi que assaltou? Diz que foi um amigo. Amigo? Que amigo ótimo que ele tem, não? Que é, Pira? Tá gostando? Ó, dona Tereza, a noite não tá tão quente assim, não, viu? Por que que não usa um xale, um casaco, hã? Meu Deus do céu, o homem tá louco. Casaco pra quê? O que eu vou fazer com casaco? Pra quê? Pra quê? Pra cobrir o que não deve ser mostrado. Uma moça direita? Peraí, não... parado. Que é isso? Não sou sua filha, não. Não é meu pai pra mandar em mim. Me veste como eu quiser. Sua filha é a Sônia. Nela só pode mandar à vontade. Cadê a Zumira? Pode sair comigo, Zumira? Bela companhia. Saí com a cozinheira. O que tem, seu Pirajim? Olha aqui, eu acho a Zumira ótima, entendeu? E se eu fosse eu ficava quietinho, que o senhor tá devendo 3 meses de ordenado pra ela. Zumirete! Murilo, então você vai mais volta. Eu fico aqui te esperando. Não espera não, Sônia. Eu posso demorar. Eu tenho que achar o Daniel. Mas, meu bem, você tem mesmo certeza que isso foi coisa desse seu amigo? É claro que eu tenho certeza. Eu sei onde ele deve estar agora. Vamos. Olha, Murilo. Faço voto que você encontre seu carro, viu? Tchau, Sônia. Tchau. Boa noite, Sônia. Boa noite. Tchau, Sônia.
Escuta, Murilo, olha, se você não puder voltar, pelo menos me telefona, assim se me tranquiliza. Tá, eu telefono, tá? Tchau. Tchau. Já vi, tá se embonecando. Mas qual é? Ela nunca precisou disso. E depois eu não sou visita, né, bem? Ela quer que você tenha o mesmo impacto que eu tive. Ela tá um bruto, amor. Quer dizer que a plástica funcionou mesmo? Eu tô te dizendo, agora que desinchou tudo, que ela já pode usar maquiagem, toda boneca, ela tá linda. Vem cá, amorzinho, vem cá. Olha, te disse, né, tive que levar o carro pra oficina, então só amanhã ou depois que eles vão me devolver. Já viu, né, amor? A gente pede o carro da mamãe emprestado. Não, mas também não vale a pena, amor. Então a gente pega um táxi. Putinha, eu vou ficar em casa hoje, Benzinho. Boa noite, aqui é... Daniel. Eu não olho a Luísa. Mas tá sensacional. Poxa, tá muito bom, tá legal a peça, meu. Você acha? Não, mas olha, tá formidável. Palavra, a senhora rejuvenesceu há, sei lá, uns 10, 15 anos. Também não exagera. Não, pode crer mesmo. Olha, tá formidável. Eu sempre critiquei esse negócio de plástica, mas olha, olha, tô aplaudindo. Tá vendo, Carol? Tá muito bom. Até o Daniel gostou. Só você que não disse nada. Como não disse, eu falei, eu acho uma besteira. Continuo achando. Besteira por quê, Carona? A mamãe ficou muito bem. Muito bem ou não, ela continua com 50 anos. Mas e daí? Bom, eu já tenho que ir, sabe? Dona Maria Luísa, olha, tá formidável, a senhora tá muito bonita. Obrigada. Tá muito bem, a coroa fora de série. Obrigada, boa noite, Daniel. Boa noite. Mas peraí, eu também tô aqui, não enxerga? Ô, desculpe. Boa noite. Tchau. Quando é que eu te vejo? Eu apareço hoje. Você vai direto pra casa? Daniel, fala a verdade. Eu só vou tomar um chopinho com os amigos, amor. Só isso? Claro que é só isso, claro. Tchau, Tim. Tchau. Você podia ser mais delicada. Todo mundo achou que eu fiquei bem, só você que não falou nada. Bom, eu acho ridículo uma mulher que tenta assumir uma juventude que ela não possui mais. Eu acho. Também acho que as pessoas todas deviam assumir cada uma a idade que tem. Não adianta nada fingir para os outros. Tomar chopinho com os amigos. A gente bem podia ter saído sem carro. O que foi, mãe? Carola, eu não fiz isso por causa dos outros. Eu fiz por mim mesma. Eu queria me sentir melhor. O problema era meu. Bom, então não tem mais problema, né? Os caras me pegaram, encostaram o revólver na minha cara, me levaram carro, carteira, dinheiro, relógio, levaram tudo. Mas por que você disse que foi ele? Porque ele me avisou, dona Maria Luísa. Avisou como, Murilo? Ora, como, Ruth? Avisando, disse que eu ia ser assaltado e eu fui. Ah, mas que loucura é essa, Murilo? Você acha que se o Daniel quisesse fazer uma coisa dessa, ele ia te avisar primeiro? Tá ficando louco, rapaz. O Daniel é capaz de tudo, você também tá por fora. Olha, abre os olhos com esse cara, hein? Tá te fazendo perder tempo. É o irresponsável, ele sempre foi. Mas eu juro que dessa vez ele pega o dele. Porque brincadeira tem limite, eu não sou palhaço de ninguém. Quer dizer que você não sabe se ele foi pra casa? Foi tomar chope com os amigos. Ah, tomar chope. Eu sei onde eu vá. Tá legal.
que você tinha que falar, hein? O que, que você lucrou com isso? É, minha filha, mais uma vez não deu certo. Nós viemos visitar a senhora. Eu sei, querida, mas quando você chegar, eu já tinha começado. O que, que ela está esperando? Namorado. Deixa, deixa. Pode entrar. Com licença. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Francisco já desceu, podem ir. Muito obrigado, Francisco. Ainda falta um. Deixa, mamãe. Toda semana é isso. O papai gosta. Ah, bobagem, filha, bobagem. Escuta, avó. Você nunca teve curiosidade de entrar naquela sala, não? Dar uma espiadinha assim de leve, ver quando desce algum espírito. Mas é assim nada, menina. Isso é invenção do seu avô. E não deu certo de novo, seu paciente? Não deu certo, não dá nunca. Não tem paciência. Qual o cafezinho? Obrigada, Cida. Cafezinho da Aparecida. Parecida, tá gelado? Tá bom, mamãe. Mas será que nem o café você aprendeu a fazer ainda? Mamãe, o café está ótimo. Obrigada, Parecida. Calma, dona Celina. Nossa, calma, calma, dona Celina, calma, dona Celina. Como é que eu posso ficar calma? Como é que eu vou ficar calma? Só de saber que seu pai tá lá embaixo lidando com essas coisas aí de espiritismo me deixa nervosa. É, a senhora não acredita? É por isso mesmo. Com licença. Boa noite. O meu avô já tá lá embaixo, viu? Com licença. Pois não? Por favor. Com licença. Mas o Ben tá demorando hoje, hein? Você não precisava ter dito pra ele que a gente vinha aqui. Vou dar uma voltinha, dona Esther. Conhece Tony? Tony, vovó, é o meu namorado. E você vai sair sozinha com ele? Qual é, vó? Você tá querendo que eu leve alguém pra segurar a vela, né? A Mariúcha sabe onde tem a cabeça, mamãe. Eu confio nela. É, sabe que você, com a idade dela, nunca namorou. Quanto mais sair sozinha de noite com um homem. É, mas os tempos mudaram, mamãe. Não, eu tô muito cansado. Também, seu Munhoz pegou no pé da gente hoje, hein? Ih, mas que papo careta, gente. Vai. Esse papo já tá enchendo. Vai, vamos com as garotas, vai. Pô, é isso mesmo, ó. Desculpa, gente. A gente tá de saída, falou? É, falou, falou, sim. Mas vai com cuidado com essa trança com a minha sobrinha, hein? Vai com jeito, tá legal? Pô, tudo bem, né, Daniel? Qual é? Eu também tinha um probleminha com a Ruth hoje, mas o caramba ficou preso na oficina. Só vamos soltar amanhã ou depois, então já viu, né? Ei, amizade, mais uma rodada pra gente? Ó, menos dois, vai, que nós estamos de saída. Vambora, vai. Tchau, pessoal. Tchau, tchau, Daniel. Tchau. Você tá aqui, né? Tá namorando a tua sobrinha? É. Uma criançada, ainda usa um talquinho. Gente, tá chegando um carro. Eu acho que é o Tony, viu? Tchau. Tchau, querida. Tchau, vó. Tchau, juízo, hein? Não demora muito, que amanhã eu tenho que levantar cedo, ah, viu? Ah, tá, tá certo. Tchau. Não é o Tony, não. É um táxi. Aguenta aí, hein? Boa noite. Oi, mãe. Oi, boa noite. Daniel, já chegou? Não. Droga. O que foi? Já entrei em tudo quanto é bar. Aí pensei, quem sabe eu já veio pra casa. O que aconteceu, Murilo? Vou continuar procurando. Espera aí, toma um cafezinho. Marinho, deixa eu ver um café pra ele. Foi passado agora. Mas o que, que aconteceu com meu filho? Com ele nada, dona Celina. Aconteceu comigo. O que ele fez comigo, sim. Mas saindo daqui, eu vou dar mais uma vasculhada. E vou até a polícia. O Daniel vai entrar na maior fria da vida dele. Porque eu não sou palhaço. Nem dele, nem de ninguém. Tem uma mina aí aquele programa, Paulito. Do outro lado, Paulinho. Não tô afim. Ela não é de se jogar fora, não. Prefira de cá. Tem razão. Quero ver.
é muito magra, não? Ah, é seu irmão, você tem que defender. Não é por isso. É que eu conheço o Daniel e ele não é nenhum marginal, tá entendendo? Ele não ia assaltar você, roubar o seu dinheiro. Ele mandou, foi o mandante. Mas que loucura, meu Deus. Ele é tão seu amigo. Mas então você pensa... Pensa um pouco, Murilo. Se fosse o Daniel, ele ia avisar você do assalto. Passa pela sua cabeça uma bobagem dessas. É uma coisa burra. Mas ele avisou, Esther, não avisou? Piada, brincadeira. Você conhece o Daniel? Ele piada ou não, brincadeira ou não, fiquei sem carro, sem carteira, mas sem não dinheiro, foi sem... ele. Ô, mãe, o Tony já chegou e a gente vai, já vai, tá? Eu pego o Daniel. Onde ele estiver. No inferno, se for preciso. Eu não sei, não. Será que ele vai voltar? Ah, coitadinha, só não preocupa. Ai, tem que tanta pena dele. Eu também, sabe? Tão bonzinho, um rapaz bom. Você acha uma judiação? Que é? Nunca viu, é? Tanta moedinha, essa piragine. É, pois é, eu junto. É, eu sei, olha aqui. É, que é isso aí? Piragiba, eu não vou engolir essa moeda, não, viu? Pra que que eu quero isso? Ah, dona Tereza, ele não gosta que deixa nas badias ter um ciúme. Ah, tem ciúme, é, ciúme. Olha, seu Piragiba, a gente viu a Sônia no portão. Quer dizer que o Murilo até agora nada. Nem telefonou? Sei não, viu, gente, mas acho que esse rapaz vai perder o carro. Ah, não vai não, não vai não. Bom, boa noite. Teca vai dormir. Onde é que vocês foram, hein? É segredo, seu Piragibe. Seu Piragibe, a gente foi tomar ar fresco. Mira, dessa vez eu gostei mais do que da outra. Eu não te falei? É, mas ainda tô com os grilos, hein? Bom, mas depois eu te conto, tá? Tá. Tchau, boa noite. Tchau, boa noite, hein? Boa noite, Pira. Mas, Mira, onde é que vocês foram? Eu já disse, é segredo. Olha aqui, seu Piragibe, eu já vou pro meu quarto. O senhor não quer nada, não? Não quer um chazinho? E amizade, dê a notinha pra gente? Pois olha, Daniel, só queria que amanhã fosse sábado. Tava na cama até o meio-dia. É isso aí. É só que amanhã não é sábado. Daniel, vê se chega na hora. O pessoal tá de olho em você, hein? Meu Deus do céu, olha aí. Um pouquinho de... batata, chopinho, vê aí. Ah, é a nota. Ô, Murilo, como é que é? Como é que é? Você chegando, a gente se mandando. Onde é que tá meu carro, hein? O quê? Meu dinheiro, devolve a minha carteira e depressa. Mas que papo é esse? Eu não tô entendendo. O que aconteceu com o teu carro? Espera aí, que dinheiro? Não tô sabendo. Escuta, cara, eu tô atrás de você há mais de 2 horas. Já entrei em tudo quanto é bar, Daniel. Peraí, Murilo, qual é? Não tô sacando. Escuta, se você quisesse meu carro, era só pedir que eu te emprestava, poxa. Peraí, começa tudo outra vez, Murilo. Qual é? O que aconteceu com o teu carro? Não tô sabendo de nada. Mas que papo furado é esse pra cima de mim, malandro? Teu golpe funcionou direitinho. Os dois caras me assaltaram. Você foi assaltado, Murilo? Pô, não te diga. Num banco cínico, Daniel. Olha, poxa, você que armou tudo, não é? Escuta aqui, você tá de corre, Murilo? O que aconteceu? Você acha que mandei alguém te assaltar? Ei, mas onde é que você tá com a cabeça? Você me avisou, não avisou? Fala, cara. Você avisou ou não avisou? Eu acho que... Peraí, eu acho você que... Você não falei disse tudo, que eu ia ser assaltado, Daniel? Peraí, eu disse... Foi ou não foi? Peraí, Daniel, você disse isso pra ele. Peraí, eu disse sim, mas eu não mandei ninguém te assaltar, não, cara. Foi pura brincadeira, Murilo. Mamãe, não vá. Seu pai tem que saber. Se ele tá lá embaixo com o pessoal, a senhora não vai atrapalhar a sessão, vai? Eu sei lá o que o Murilo pode fazer com o Daniel. Ah, não faz nada, mamãe. Que isso? Tá vindo um mal-entendido só. E depois, se chegarem a brigar, o Daniel se defende, Oressa. Pois, Terra. Será que o Murilo não estava de fogo? Não. Agora, se Daniel fez mesmo essa brincadeira de mau gosto, ele não tem desculpa, hein, mamãe? Seu irmão é tão sem juízo. Olha, eu tô torcendo, mas torcendo para dar certo esse namoro dele com a Ruth. Ah, sei não. Casamento não endireita a vida de ninguém. Você diz isso porque tá aí largada. Largada não, senhora. Eu sou desquitada. É diferente. E sou muito feliz assim.
Não tenho que dar satisfação para marido, sustento a minha filha, vivo às minhas custas e não preciso de ninguém. E acho que o Daniel não deve casar tão cedo. Como vai você? Eu preciso saber da sua vida. Quer parar? Credo, Carola. Atrapalha, né, Rouxinol? Você lê com os olhos, não com os ouvidos. Mas atrapalha. Ninguém me deu boa noite. Oh, mãezinha, eu ia no seu quarto ainda falar boa noite. Vem cá, mãe. Mãe, você acha que o Murilo pode complicar o Daniel? Querida, se Daniel estiver inocente, não vai complicar coisa nenhuma. Você tá mesmo gostando dele, não tá? Ele não é rico. Mas vai ser. Bom, mas não vamos discutir agora, né? Vamos tratar de dormir. Querida, querida, deixa eu ajudar sua cama. Você não vai ficar lendo até tarde, né? Vou. Como vai você? Eu preciso saber da sua vida. Como é que a gente fica, hein? Você devolve ou não devolve meu carro, meu dinheiro? Olha, você vai pro diabo, tá sabendo? Eu já disse que eu não tenho nada a ver com isso, cara. Você me avisou que eu ia ser assaltado. Explica essa história. Mas qual é? Gente, escuta. Eu não tenho nada a ver com isso, cara. Eu falei assim, sem querer, nem sei porque é que eu falei. Escuta bem, pensa um pouco, ô diabo. Veja bem, se eu quisesse fazer essa gozação com você, você acha que eu ia contar primeiro pra você que eu ia mandar dois caras te assaltarem? Ah, pensa um pouco, Murilo. Eu sou burro. Eu não tenho nada a ver com isso, Murilo. Quero meu dinheiro também, cara. Eu quero que você veja. Olha aqui, não. Olha aí. Eu vou à polícia. Vou te denunciar. Não fica assim, Daniel. Não fica assim. Para. Esquentado teu primo, hein? É um bobo alegre. Daniel, posso ser franco com você? Olha aqui, ontem você disse... Ah, pelo amor de Deus, não, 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 pera aí, deixa eu falar. O negócio é o seguinte. Ontem você disse pra ele que ele ia ser assaltado e ele foi. Ah, sim, mas e daí? O que é que eu tenho com isso? Mas, Daniel, você disse pra ele, põe isso na tua cabeça. Agora, como é que você quer que ele acredite na sua inocência? Mas eu disse brincando, cara, brincando. E foi uma coincidência, como é que eu ia adivinhar? Mas agora ele foi dar queixa na polícia. Ah, que papo de perna. Escuta. O que foi? Cuidado quando atravessar a rua. O que foi a polícia? Cuidado quando atravessar a rua, tá bom? Que é isso, Daniel? Tá dando uma de profeta. Vambora, cara, vamos. Eu lá tenho cara de adivinha. Mas você não falou, Daniel. Você não disse pra ela tomar cuidado quando atravessasse a rua. Por que você disse isso? Saiu assim, sem perceber. E adivinhou? Coincidência, cara, só pode ser. Mas que coincidência, Daniel. Duas coincidências numa noite só. Primeiro com o Murilo. Você disse que o Murilo ia ser assaltado e ele foi. E agora com essa moça que você sequer conhecia. Onde é que você tá querendo chegar, hein, Paulito? Foi coincidência, meu. Isso acontece. Para de mudar desse jeito, vai, vambora daqui, vambora daqui, cara. Já tô ficando nervoso, caramba. Vamos, vamos. Tchau, gente. Boa noite, viu? Dá um tempo, né? Como é que a gente fica? Eu não sei, amor.
Anjinho, fala com a tua mãe, né? Você tá maluco, Tony? Amor, eu já te disse como ela pensa. Tá legal, eu sei, mas a sua mãe tem que saber que a gente não tá brincando. Eu já te expliquei, amor. Ó, a mamãe, ela nunca vai deixar, viu? Ah, corta essa, pelo amor de Deus. Eu vou acompanhar você. Desse lanterna, né? Ah, vá. Pois é, amor, a gente nasceu um pro outro. Você sabe disso, não sabe? Sei. Pois então, vai, diz que você casa comigo, hein? Olha, eu não sei quando, mas eu caso, tá? Ah, mas tem que ser logo. Vou fazer o seguinte, eu entro na sua casa e falo com a tua mãe hoje. Não, não, meu amor, não, querido, hoje não dá, viu, Lambi? Mas quando, Maria? Não, Lambi, faz o seguinte, olha, eu falo com a mamãe antes, sabe? Eu preparo o campo, tá? Fica mal você entrar logo assim de cara, né, Benzinho? Tchau. Olha, te pego na escola amanhã, hein? Tá bom. Na escola! Ai. Demorou, hein, mocinha? Mãe, quase que o Tony entra pra te conhecer. Ah, não. Eu não preciso conhecer os seus namoradinhos, meu bem. Hoje você sai com ele, briga amanhã, arranja outra companhia. Me deixa fora disso, tá? Esther, eu acho que você faz mal. Você devia saber com quem sua filha está saindo. Ah, mamãe, a Maria é gente inteligente. Ela sabe escolher as amizades dela. Tá certo, Dona Esther, mas eu acho que o Tony... Esse Tony deve ser igual ao Roberto com quem você saía no ano passado. Ou igual ao... Como era mesmo o nome dele? Ah, o Márcio. Eles podem mudar a embalagem, mas por dentro é tudo a mesma droga. Aproveita, minha filha, aproveita. Eu também já passei por isso. É a melhor fase da nossa vida. Cada um mente mais que o outro. Inventa, conta mais vantagem que o outro. O importante é a gente estar prevenida e não acreditar na bobajada que eles dizem. Mas o Tony, mamãe, ele não diz bobagem. É, mas a burrada que a sua mãe fez, você tão cedo não vai fazer. Mamãe, dá um beijo no papai. Minha filha, a sessão vai acabar daqui a pouco. Não, eu tenho que levantar cedo amanhã. Bem, tchau, vó. Olha, diz pro Daniel almoçar lá em casa amanhã, tá? Tá certo. Quero saber como é que ficou essa história com o Murilo. Tá certo. E dá um beijo no vô, viu? Tá bom. Tchau. Tchau. Pronto! É ele mesmo. Quem? Ah, mas agora eu acho que ela tá dormindo, né? Mas não dá, agora é muito... Tá bem, tá bem, tá bem, tá bom, tá bom, tá certo, eu vou chamar, pronto, tá bom, tá bom. Não é pra você não, dona Teresa. Oh, diabo. Telefone pra você. É o Murilo, pai? Alô? Oi, bem. Não, não tava, não. Ué, mas venha, Murilo. Eu fico te esperando no portão. Tá. Ah, escuta. Você achou teu amigo? Sei. Não, claro, Murilo, você fez muito bem. Tá. Não, não adianta me explicar por telefone. Vem que eu fico te esperando. Tá ok, bem, até já. Um beijo. Nada? Nada, Tereza. Poxa. Vim correndo atender, pensei que fosse pra mim, Interurbano. Mas você tá esperando o Interurbano? Namorado? É, Sônia, mais ou menos. Se ele tá longe, ele pode perfeitamente te escrever. Cara de baixo, quer de vez em quando. O que o Murilo falou, vem? Não achou nada, Tereza. Fala do Luiz, ele contou do lugar. Tá em ponto de estourar, sabe? Pai, o Murilo vem daqui a pouco, viu? Ele quer falar comigo. A essa hora? É muito tarde, Sônia. Mas qual o problema, pai? Eu fico esperando ele lá no portão. Ai, meu Deus do céu, ele tá numa fossa incrível.
Já foi na polícia, já deu parte do assalto, já brigou com um amigo. Foi um rolo danado. Ai, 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 ai. Sônia, as despesas aumentaram, hein? É, aumentaram, sim. Tudo sobe nessa vida, sabia? E a gente aqui, nessa casa, só gastando, gastando. Não começa! Pai, bem que a gente podia ir para um apartamento. Eu já disse que não vendo. Mas é uma casa velha. Não pai. Vendo. Grande demais. Não vendo. Pronto, acabou-se, Sônia. Não vendo. Ora. Oh. Eu casei aqui, você nasceu aqui, sua mãe morreu aqui. E eu não vendo. Pronto, acabou-se. Ah. Sônia, minha filha, faz o que eu já falei, pelo amor de Deus. Olha, você alugou um quarto para essa Tereza, né? Então, basta alugar mais um, a coisa fica melhor, minha filha. Olha, a gente coloca uma tabuleta na porta. Nada de tabuletas, pai. Eu já pedi isso pro senhor mil vezes. Oh, meu Deus do céu, a hora que eu resolvi alugar outro quarto, eu coloco o anúncio no jornal do bairro. Foi assim que a Tereza apareceu? Gente muito boa, é. Olha, tá aí uma coisa que eu não consigo entender. Por que que o senhor implica tanto com a Tereza, hein? A Tereza é uma moça direita, é uma enfermeira que só... Que anda seminua pelo meio da casa. Ah, faz favor, Sônia. Você já reparou nos decotes dessa moça? Mas olha, pai, tudo isso podia ser evitado se o senhor concordasse em vender essa bendita desta casa. Pai, vamos pro apartamento, vai. Olha, o senhor mesmo podia escolher o bairro, podia escolher o prédio. Não vou! Não vendo e não alugo. Enquanto me restar um sopro de vida, ninguém me tira daqui. Ora essa. Não vendo mesmo. Pronto, acabou-se. Ninguém vai mandar em mim. Como é teimoso, meu Deus do céu. Meus irmãos, vamos rezar um Pai Nosso, agradecendo a Deus e aos bons espíritos que nos auxiliaram. Pai Nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Agradecendo a Deus, a Jesus e aos bons espíritos, damos por encerrados nossos trabalhos desta noite. Assim seja. A Esther e a Mariúcha deixaram um beijo pra você. Ah, que pena. Podiam ter me esperado. Ué, desceu algum espírito chorão? Chorão? É. De vez em quando eu escuto daqui uns gemidos, gente chorando. E você disse que é espírito sofredor, não é, Francisco? Marcelina, que você não acredite, eu aceito. Mas não caçoe. Cada um com a sua crença, com a sua filosofia de vida. Pra mim, tudo isso é palhaçada. Guarde para você seu julgamento. Eu nunca lhe pedi para assistir uma sessão. Eu assisti a essa coisa. Oi, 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 como é que é? Oi, que meu é? Filho, bem, bem, filho, mas até aqui. Tudo bom? Como é, meu filho? O Murilo te encontrou? Sim, encontrou, foi um buchicho lá no bar. Olha, olha, derrubou a garrafa, a copo. É, e quem foi que pagou, mãe? Quem é que foi? O pai? Eu, claro, né? Eu, é. Mas é. O que, vocês brigaram? Mas o cara veio assim pra cima de mim querendo brigar mesmo, pai. Ele tava doido. É, sim. Mas o que aconteceu comigo hoje, pai? Olha, olha, eu tô meio adoidado, pai. Porque, olha, foi um barato. Duas coincidências na mesma noite. Sacou, mãe? Olha, é dose pra elefante, não é? Mas que coincidências? Mas o que aconteceu, Daniel? Olha, de hoje em diante, vocês dois vão ter que me respeitar e muito. Eu sou um adivinho.
Puxa, eu só não arrebentei a cara dele porque ele me deixou. Mas, Murilo, quem sabe se ele não estava dizendo a verdade? Mentiroso. Que verdade, Sônia? Que verdade? O Daniel é um gozador. Ele foi sempre assim desde criança. O culpado do skit da irmã. Não. Você ouviu alguma coisa? Assim, uma voz no seu ouvido? Ai, ai, ai. Não leio tua história pra mim. Não ouvi nada, pai. Não ouvi nada. Mas se sentiu impelido. Assim como se estivesse sendo um instrumento. Tá certo, eu sei que ele é muito jovem, que ele não tem idade pra assumir responsabilidade, essas coisas, mas... Mas, mamãe, ele trabalha, ele estuda, ele tem responsabilidade. O que você tá querendo dizer com isso, Mariúcha? As suas torradas estão aqui, meu bem. Não, obrigada, mamãe. Carola, você não pode comer pão. Seu regime, meu bem. Deixa, mamãe. O problema é dela. Quem dá mais for um cara que ousou acreditar nos seus. Quem dá mais for um homem que insiste na palavra Deus. Quem dá mais for um louco que discorda do computador. Quem dá mais for um velho ultrapassado que ainda crê no amor. Acabou quando alguém me tocando falou: este povo um dia já foi por meu pai perdoado, e eu também fui vendido, pregado, e nada mudou. Quem dá mais por um cara que ousou acreditar nos seus. Quem dá mais por um homem que insiste na palavra Deus. Do computador. Quem dá mais por um velho ultrapassado que ainda crê no amor. Fui vendido afinal como tudo no grande mercado. Mas meu medo acabou quando alguém me tocando falou: este povo um dia já foi por meu pai perdoado, e eu também fui vendido, pregado, e nada mudou. Quem dá mais por um cara que ousou acreditar nos seus. Quem dá mais por um homem que insiste na palavra Deus.